Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Dripcraft, nossa linda mara série de Minecraft com mods no Minecraft.6 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. E no vídeo de hoje, minha gente linda, nós vamos atrás da espada dos deuses. Basicamente, mano, o Lajotos PVP está com saudade da espada dele de Dark Licking, pra quem lembra do top. E eu preciso de uma espada tunada da hora que passe poder. Eu preciso! Então nós vamos fazer isso hoje. Pode confiar que é um bagulho da hora, hein? É muito da hora, sério. Mas antes, mano, o Lajota tem um avisinho pra vocês. Oi, Pedro, tudo bom? Como você tá, mano? Oi, LG. Eu queria falar com você, posso entrar? Opa, entra aí, cara. Sobe no baú, fica à vontade. Então, LG, eu queria pedir umas dicas suas, porque eu tô meio desanimado com os vídeos do meu canal. Eu tô achando que eles não tão muito bons. Como assim? Tipo, você tá com dificuldade pra fazer os efeitos na edição, essas coisas assim? Eu não tô conseguindo fazer uma edição tão legal. Eu queria fazer uma coisa que seja, sei lá, meio parecido com seus vídeos. Pedrux, eu sei exatamente o que você pode fazer. Tá, eu tô ligado que você edita seus vídeos no micro-ondas, né? Isso não é muito bom. Eu sei um programinha muito bom pra editar, que é de graça. É de graça? Caraca, fala pra mim então. Beleza, Pedrux. Eu vou te mostrar hoje o Wondershare Filmora. Com o Wondershare Filmora, um dos melhores editores da internet, você pode simplesmente pegar o seu vídeo, jogar ele aqui e pronto, aqui tá seu vídeo. Agora, você pode fazer que nem eu. Quando você fala alguma coisinha errada, tu vem, corta o vídeo, deleta, rapidão. Ó como foi fácil, viu que eu fiz com o mouse e tudo, né? Você pode fazer uma correçãozinha de cor. Ó, olha a diferença que uma correção de cor faz. Olha como que tá o vídeo aqui e olha como tá agora. Com dois cliques, basicamente. Sem falar do resto das coisas que você pode fazer com o Wondershare Filmora, que são muitas. Você pode simplesmente vir aqui no teu vídeo e dar um zoom pra coisinha que você falou ficar com mais impacto e legal no seu vídeo. Você pode inverter no seu vídeo, eu te garanto, tem utilidade. Ou você pode até fazer um motion tracking, que é basicamente você selecionar alguma parte do vídeo e vamos clicar em iniciar rastreamento. Ó, olha como foi rapidinho aqui nessa slab que eu coloquei. E ó que da hora. Tá dripado agora e tá seguindo a slab. E basicamente, tudo isso aqui que eu fiz foi só pra mostrar alguns efeitos básicos que dá pra você usar no seu vídeo todo dia. E eu fiz tudo isso em menos de 2 minutos. Imagina o que dá pra fazer se você pegar pra editar um vídeo de verdade. Bom, é só você ver um vídeo do meu canal que você vai ter a resposta. Então, se você quer ser um youtuber de sucesso, a qualidade do seu vídeo importa muito. Então, por que não usar o Wondershare Filmora? Caraca, LG, que programa da hora, velho. Eu vou agora baixar isso aí, velho. Não vou perder tempo, não. Até mais, mano. Até maior. Vou olhar seu canal depois pra ver se ficou bom, hein? Eu vou lá agora, tá? Beleza, vou lá. É nóis. Não esquece, hein? Link na descrição, Pedrux. Link na descrição, não esquece. Tá bom, tá bom. Isso aí, galera. Faz que nem o Pedrux. Baixa o Wondershare Filmora para deixar o vídeo tunadão. E baixa pelo link na descrição, hein? Então, quem puder passar lá para ajudar o Mano Lajota, passa lá que vai ajudar demais, galera. Quando você apoia nos anúncios, Lajota felicidades, tá ligado? Ah, aliás, eu quase que esqueci de falar. Pera aí, eu esqueci de dar... Gente, peço desculpas pela falta de educação, mas eu esqueci de dar oi para vocês. Oi! Bom, gente, como vocês estão? Seguinte, só queria parar aqui rapidão para dar um oi para vocês e também para lembrar que se esse vídeo aqui chegar a 30 mil gosteis antes das 5 da tarde, hoje vai ter mais um vídeo. Então, para você que não tá ligado, é vídeo todo dia às 11 da manhã e se o primeiro vídeo do dia pega 30 mil gosteis, tem um segundo vídeo às 5 da tarde. Então, deixa o gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho para você receber o segundo vídeo quando ele chegar, fechou? E se você estiver de boa, manda o canal para algum amigo aí, fala para ele comentar que veio por você e para ele se inscrever no canal na parte da Mano Lajota, fechou? Enfim, vou mostrar pra vocês a espada. A espada que eu vou fazer é de um mod de magia muito louco chamado Mahou Tsukai. E bom, ela é uma espada muito maneira. Pra fazer ela, a gente vai precisar de algumas coisinhas do mod. Vamos começar pelo básico, que é o livro dele. Eu preciso de um couro, 3 papéis e 5 corantes vermelho. A gente tem isso? Temos os 3 papéis. Então vamos atrás do corante vermelho. 2, 3, 4, 5. O couro vai ser um problema, porque eu não sei onde tem vaca, mas calma aí, que eu tenho a Lajota Lajota Exploration. Quem sabe lá tem uma vaca, já que ninguém veio pra cá, a chance de ter uma vaca aqui é grande, eu acho. Ó, tem um cavalo, e cavalo dropa couro. Aí, pegamos um couro aqui, agora a gente faz assim, assim e assim. Prontinho, Mahou Tsukai Compêndio de Conhecimento. Que isso, hein? Nomezão, hein? Como esse aqui é um mod de magia e eu não sei o que tanto que ele usa, vamos voltar pra Lajota Lajota Exploration, porque se der problema, pelo menos deu no local que a gente não liga que aconteça isso. Tá bom, estamos aqui no livro do mod e o que a gente quer é, aqui ó, Calibur. A espada sagrada Calibur tem diversas propriedades. Primeiro, mortos-vivos e monstros profanos ficarão com medo e vão tentar fugir de você. Segundo, ao usar o botão direito, irá puxar tanto um usuário quanto ditas criaturas para perto. Então eu posso atrair a galera pra mim. Usando a tecla Y, a espada irá punir ditos monstros com um cooldown. Então, tipo, então se eu apertar a tecla Y, ela vai dar um dano na galera, mas tem que esperar um pouquinho pra poder usar isso. E como a espada Calibur é uma espada que tá no processo da consolidação do poder, você pode encantar ela diversas vezes
pra aumentar a potência dela. E também parece que essa espada tem alguns limites. Então eu posso oferecer algumas coisas pra ela como sacrifício pra remover esses limites. Essa parte eu não sei muito bem. Então meio que essa é a explicação da espada. Agora a gente precisa fazer ela. Eu sei os recursos que nós vamos precisar, então vamos atrás deles aí. Cadê? Vamos pra cá. Oi! Oi, amigo! Essa é a minha casa, você se apoderou dela? Uai, é minha também, uai? Não é. Tem duas camas aqui. Tem uma cama. Tá, é o seguinte, eu vim perguntar, você por acaso tem ore de ferro ou alguma picareta com toque suave pra você pegar uns ore de ferro pra mim? Tenho. O problema é que a minha picareta, ela quebra 3x3. Ah, tudo bem, eu preciso de pouquinho só. É só pra fazer um experimento. Meu Deus. É o marretão. Na real, me leva pro local, eu queria ver sua reação ao usar ela pela primeira vez. Eu acho que seria uma coisa legal de se ver. Tá bom, então, é qualquer lugar, qualquer buraco aí que tiver ferro. Meu estilingue tá quebrando e eu não tenho linha. Tá, então aqui tem uma caverna básica e logo logo vai ter os ferros, né? Então... Tó, o tamanho dele. Tá, mas só minera o ferro, não minera bobeira, por causa que é muito caro pra reparar esse item. Tipo, é muito caro. Tá bom. Vou sair quebrando tudo. Mentira. Caraca, que buraco ruim, velho. Não, pode dar uma quebrada nas paredes aí pra achar o ferro. Então tá, pera aí. Tá, até as pedras aqui pra atrapalhar nós, mas tudo bem. O doido. Tá, mas pera, isso aqui tá com toque suave? Tá, as pedras tá vindo liso, não tá vendo? Pode crer, véi, o doido. Tá, amigo, ainda não apareceu o ferro, não. Vai ter que achar o ferro agora. Vai, ó, segura o botão e vai reto um pouquinho, vai. Estou bugada. Tá, olha, achei aqui, ó. Fake news! O quê? Não, tá vendo essa pepita, esse iron chunk que dropa? Quando você coloca ele na crafting table, ele vira minério. Conseguiu agora? Caraca, eu não sabia disso. É. Então eu não precisava de taco, sabe? Não, precisava, porque senão ele dropa um outro bagulho, eu acho. Não, pera, calma. Ele dropa Iron Chunk também? Dropa. Então tu não precisava de toque suave. Eu não sabia disso! Que... Mano, que absurdo. É novidades, né? Pedro, novidades. Mas tudo bem, de qualquer forma foi legal usar essa marreta. O marretão é da hora, né? Se alguma hora você quiser alugar ele pra minerar, tamo aí, tá? Tá bom. E os itens pra gente fazer esse negócio legal, a gente vai fazer uma magia um pouco diferente. O nome dela é Consolidação de Poder. Esse daqui, ó. Pra fazer a Consolidação de Poder, a gente vai precisar de uma adaguinha bem legal e 30 de mana que a gente já tem. E dois pós de diamante e um pó de esmeralda. Bom, vamos craftar isso, vamos pra área lá. Tá bom. Então, a gente vai dar uma rua aqui, ó. Diamante em pó. Porém, pra fazer os minérios em pó, a gente vai precisar de um martelo. Pra nossa sorte, esse martelo é muito fácil de fazer. Então, a gente vai fazer aqui, ó, o pó de diamante, duas vezes, e um pó de esmeralda, uma vez. Vamos deixar nosso martelo aqui, vai que a gente usa ele de novo. Outra coisa que a gente vai precisar é dessa adaga, que é uma espadinha roxa, muito fofa, por sinal. E, ironicamente, é pra eu ter tudo, já que eu tenho coragem roxa no inventário sempre. Então, boa. Tá, vamos pra área lá agora. Oi, Elquinho, tudo bom? Oi, LG, bom? E você? Tô bom, quer ver uma coisa legal? Quero. Tá, entra em cal comigo. Entrei. Tá, Elquinho, eu vou te levar pra uma área meio longe, tá bom? Então eu vou ter que colocar o Waystone Global, calma aí. Tá bom. Coloquei a Waystone Global, o nome dela é Lajota Lajota Explorations. Vê se aparece aí pra você. Achei. Tá, deixa eu tirar ela do global, né? Daí se tu quiser, tu pode marcar ela aqui. Aqui é um local bem longe, se você olhar as coordenadas, é o quê? A gente tá, tipo, no 25 mil, que é o local que eu venho pra explorar, minerar, achar dungeon, essas coisas. E o que eu vou fazer hoje, ele existe um pouco de espaço, então eu achei que ia ser aqui. Ó. É o quê? Eu vou quebrar esses matos aqui, ó, porque eu preciso que eles saiam daqui. E como tu curte os matinhos pra fazer seus negócios, pode pegar tudo, tá? Vou pegar. Ô, tem umas flores, essas flores são úteis pra fazer um ritual muito louco, hein? Essa tá cheia das magias também, né, Elquinho? O que eu vou fazer hoje é magia também, sabia? Ah, é? Gosto. Sim, eu tive que fazer um item roxo, acredita? Ó, tá. Limpamos a área aqui, ó. Vou dropar os matinhos aqui pra você, que eu sei que você gosta, Kim. Vai receber o qual é importante pra tu. E o que eu faço agora, Kim, é pegar minha adaga e segurar o shift, dano em mim de novo e apertar M. Ó. Aqui está o meu primeiro círculo mágico. Agora, Elkin, vai um pouquinho pra longe, que eu tenho medo do que vai acontecer agora. Ah, meu Deus, LG, não. Tá, eu vou colocar dois pós de diamante, um pó de esmeralda e... Eu vou sair de perto. Meu Deus, o que é isso? É uma poça mágica. Ah, não é um buraco negro não, né? Não. Ah, tô tomando dano. Não pode ficar muito perto aqui. Que da hora. Ah, mas o dano é daquele esqueletão ali mesmo. Ah, que bonito, cara. Nossa, LG. Que bonito nada, Elquinho. Ele dá mó dano. Vamos matar ele. Ele é mutante, Elquinho. Oi, nem tô vendo a barra de vida dele.
Matamos. Boa. Será que não vai ser dropou alguma coisa? Tomara que não. Ou, olha como fica o céu em volta disso aqui. É, fica muito tenebroso, né? Olha, Kim, faz o seguinte pra mim. Sem nada na mão, clica com o direito aqui no círculo, só pra ver o que acontece. Direito? Tô clicando, não fez nada. Ah, queria ver se ele sugava sua mana pra expandir. Então, é o Kim, o que acontece agora é que eu tenho que esperar o tempo passar pra minha mana, que é o meu poder de marrom, recuperar e cada vez expandir mais esse círculo. Então, meio que é só esperar agora. Ó, Alquinho, quando eu cheguei a 30 de mana, o círculo se expandiu automaticamente. Agora minha mana voltou pra 3, tá subindo de novo. Olha o Creeper, olha o Creeper. Ah, então agora, Alquinho, por enquanto você tá livre, eu vou ficar só parado esperando expandir, então daqui a pouquinho eu volto, tá bom? Tá bom. E foi! Temos aqui o nosso lago mágico. Será que dá ruim se eu pular aqui? Ó, não dá pra ver nada. Isso que eu tenho visão... Nossa, mas olha o tamanho do lago que fez de marrom. Que da hora. Bom, de qualquer forma, ele tá aqui. Ele é meu agora. Porém, pra fazer a espada, eu vou fazer a Calibur da hora. A espada dos deuses. Eu preciso de 5 mil. E uma espada de diamante encantada. E como vocês estão vendo ali, eu tenho 100 só. No máximo, eu tenho 40 agora. Então, tem um esqueminha que nós vamos fazer, que é o seguinte. Primeiro, a gente vai fazer o seguinte. Nós vamos fazer um diamante sintonizado. E pra fazer, ele tem que fazer um sintonizador. Então, faz isso. Bom, eu vou fazer com o Cinto Talkin, porque eu sei que ele não vai ligar. Quase que eu tô sem agora. E assim a gente faz o sintonizador do marrom. Vamos pegar um aqui e a gente bota um diamante do lado dele. O sintonizador funciona mais ou menos assim. Se eu clicar com o direito, ele vai pegar todo o meu marrom e vai guardar ali. E assim, por mais que meu limite atual seja de 100, eu posso chegar a 10 mil. Só que no meu caso eu preciso de 5 mil, né? Eu tava dando uma olhada aqui, existe uma magia bem legal, que ela usa dois ouros em pó e uma ender em pó. Vamos tentar fazer ela? Vou em casa ver se eu tenho ender pearl, porque aqui não tem. Tá, vamos fazer ela aqui um pouquinho mais longe, né? Dois desse, um desse e clica. Tá, na teoria, pra usar essa magia, eu preciso ter 100 de mana guardada e mais 100 aqui pra utilizar. Então, vamos esperar juntar minha mana aqui. Tá, aqui já tem 100, então espera ter mais 100 lá. Então, calma aí. Se bem que o Alquinho, se pá, ele tem mana. Calma aí, vamos ver com o Alquinho. Pera aí. Alquinho! Oiê! Você foi convocado para Lajota, Lajota Explorations. Cola aí. Colando. Quanto de marrom você tem agora? Você sabe, Alquinho? Não consigo ver, não. Só se eu tiver o bagulhito lá. Ah, tá bom. Então, bom, coloca todo o seu marrom aí. Vamos lá, ele tá com 108. Tá com 211 agora. Tá, coloca tudo, coloca tudo que tiver. Tô colocando, tô colocando. Tá, gente, o Alquinho, ele é bruxo também, então ele tem mais marrom que eu, entendeu? Daí o Alquinho tá mais evoluído, né? Foi? Eu coloquei 100. Aham. Uhum. 100 e poucos, na real. Tá, daí acabou o seu? Acho que sim, mas vai regenerar mais daqui a pouco. Eu fico por aqui, se você precisar. Bom, gente, eu acho que por enquanto ainda não consigo usar essa magia porque eu não tenho muita mana. Eu vou ver o que dá pra fazer e daí eu vou voltar. Calma aí. Mas enquanto isso eu vou juntando mana, relaxa. Tá bom, está na hora da gente fazer uma outra magia. Porque querendo ou não, preciso fazer magias pra gastar aqui a nossa energia pra poder gerar mais energia. Eu tava dando umas olhadas aqui, tem umas magias que é legal. Porém, pra fazer elas eu vou precisar de alguns itens. Então, pera aí, não, esse aqui não. Nosso martelinho. Então agora o que a gente vai fazer é o seguinte. Pegar aqui e cortar 7 ouros. Fizemos 7 pó de ouro. E com a nossa adaga a gente vai colocar algumas lãs aqui. Pronto. Isso aqui é um tapetinho pra gente fazer feitiço. Vocês já vão entender, calma lá. Vamos pegar uma madeirinha daqui, fazer uma crafting table e colocar ela aqui. Com a crafting table, a gente vai vir e vai fazer esse código místico. Ele basicamente serve pra gente poder colocar as magias dentro de nós e assim armazenando as mesmas. Porém, a gente ainda tem que fazer a magia. Então, vamos pegar nosso sangue aqui, M. Tá, vamos colocar ouro, ouro, ouro e clicar aqui. Com isso, a gente tem o primeiro pergaminho de magia. É uma magia bem legal, por sinal. Vamos colocar nossa magia aqui, colher essa daqui e vamos chamar o Alquinho pra ver. Alquinho? Oi, que isso? Não ativei ainda, acabou, ativar agora. Ó, Elquinho, seguinte, eu tava vendo a magia que eu queria te mostrar, porém pra fazer ela eu preciso de 900 de mana e eu ainda não tenho tudo isso. Porém tem outra, me presta aí, entendeu? Tá, ó, eu vou fazer aqui, ó, sangue M. Tá, o círculo. Eu vou colocar um pozinho de quartzo e dois de ender. Vou pegar esse pergaminho, vou colocar ele aqui, ele é do deslocamento mental, tá bom. Na teoria, ele precisa de 300 de mana, então é pra eu conseguir. Beleza, tem, sei lá, o suficiente. É o Kinho, todo espectador! É o Kinho, você... saiu do seu corpo? Eu saí do meu corpo e eu tava olhando essa caverna. Que doido! E... Peraí, deixa, calma aí. Gastou uma roll? Olha aí, você gastou os 300. Ele drena 300 por uso? Peraí, vou fazer de novo, porque gastou uma roll e é bom. Calma aí, ó, Elquinho. Se bem que agora tá de noite, calma aí, que tem mais uma magia que dá pra fazer. Ó, Elquinho, a magia que eu vou fazer aqui, eu preciso de duas esmeraldas e um quartzo. Essa magia é bem legal, saca só, ó. Você tá usando sangue pra fazer esses círculos, é isso? É do dedinho. Quartzo, esmeralda e clica.
Ah, ele não foi. Galera, seguinte, a magia funcionou, só que ela tem que só ficar parada aqui agora, pelo que eu entendi. Olha, olha minha mana subindo de 10 em 10 agora, bem rapidão. E eu dormi aqui, né, Alquinho? E daí eu acordei com a magia, com a mana cheia, já tenho 1.127 aqui, acredita? Caraca! É, taca a mana aí, Alquinho, vai, taca a mana aí, Alquinho. Trá! É, manda de volta que a minha já tá cheia de novo. Ó, e mano, Alquinho, que absurdo. Na teoria, agora que eu tenho tudo isso de mana, eu vou poder fazer aquele feitiço lá de antes. Tá, então, Alquinho, bum. Você tá brilhando! Ô, Alquinho! Nossa! Que da hora! Oh, Coquinho, eu tô muito rápido! Mano. Caraca, isso aqui não para? Que doido! Quanto tempo é isso? Tem tá com medo acabar sua mana, agora. Não. Bom, a gente tinha 1.000, agora tem 400. Então, é, foi um pouquinho de mana nessa brincadeira. Mas a parte boa é que gastar a mana pra gente gerar mais mana, né, Alquim? Então, bom pra caramba. Bom, eu, pra fazer essa magia, eu usei uns pergaminhos, Alquim. Eles agora se gastaram, então eu perdi eles. Mas tá de boa, sabe por quê? Por causa que agora minha mana tá gerando bem rápido e tá subindo. Então, já tô com 700 de novo. Caramba, tá indo muito rápido agora, LG. É o efeito dessa magia aqui que você fez? É, basicamente é isso. Agora, é o que encomendas. Eu preciso de mais dois itens. Eu preciso de uma espada de diamante, lápis lazuli e uma mesa de encantamentos, tá bom? Não precisa ter livro, nada, só mesa de encantamentos. Tá bom, tá bom. Vai ser da hora, Kim, confia. Tô indo buscar, já volto. Caraca, galera, eu nem acredito que tá dando certo o mod da magia, tô gostando demais. E tipo, a gente fez essas duas magias da hora, isso que nem era o objetivo do vídeo. Ela não é o que a gente quer, foi tipo um bônus, então tá dando certo pra caramba. Se vocês querem mais vídeos com esse mod de magia, que tem muita magia diferente, deixa um gostei no vídeo e comenta aí embaixo que vocês querem mais, fechou? Só que agora, o que eu vou fazer é fazer uma coisa bem da hora. A Jota! Opa, delivery. E aí, Avery? Chegou? Ah! Ó, manda aí. Lápis azul, espada de diamante, e mesa de encantamento. Tá, taca marrom aí. Marrom. Enquanto isso, eu vou encantar uma espada de diamante aqui, Arkin. Qualquer coisa ou tem algum encantamento específico? Qualquer coisa, ela só tem que estar encantada. Pronto, tá. O Elkin, fica com esse meu aqui, por causa que aquela magia que eu fiz de drenar mana funciona assim. De noite, eu ganho muita mana. Só que de dia, ele drena a mana minha. Então, se eu ficar com esse negócio na mão, ele vai ficar tirando minha mana. Tanto que tá meu marrom tá em 2 agora. Então, meio que de dia, eu me torno inútil enquanto essa magia existe. Então, eu tenho que esperar. Tá, beleza. Então, eu fico cuidando aqui da sua mana. Já tá de noite, vai dar bom daí. Tá, ó. Galera, seguinte. Eu fiz uma magia muito da hora, que coloca um quartzo e duas esmeraldas. E com ela, a partir do meio-dia até meia-noite, eu vou estar gerando muita mana. Como vocês podem ver, eu tô com 58 ali, tô com 100. E tô gastando e já tô enchendo de novo. E eu fiz o Alquinho fazer a mesma magia, né, Alquinho? Tá aqui, ó, meu circulozinho, gente. Eu também tô gerando muita mana e a gente tá enchendo esse bagulho. E essa magia é bem boa, porque como vocês viram, a magia tá subindo milhares de vezes mais rápido e já temos 2.500. Então logo, logo a gente vai ter espada. E vai ter uma hora do dia que vai acabar esse ritual. E quando acabar esse ritual, a gente começa a perder mana em vez de ganhar. E daí o que a gente faz? A gente só quebra o círculo mágico. É rapidinho, só isso. Então aqui, maravilha. Bora até 5 mil, Arquim. Ó. Uma aos 5 mil. Ui! Bom, vou cortar aqui pra fazer aqui o negócio. Bom, mas tamo aqui, ó, farmando, tá? Ó, Elquinho, temos 4.857 de marrom. A gente teve que quebrar aqui porque ficou de noite, galera. A gente dormiu e refez o ritual. Então agora tá de manhãzinha. E... mano, tá enchendo rápido demais, LG. É, eu já tô com 100 aqui. Elquinho, 5 mil. Deu? Ah, moleque, beleza. Tá. Agora, Elquinho, eu venho aqui, pego aquela espada encantada que eu tinha mostrado pra você, lembra? Ah, pera aí, eu esqueci a espada lá embaixo, Elquinho. Que isso? Calma aqui, calma. Fica aí. Cadê? Ah, achei a espada aqui, Elquinho. Tcharam! Meu Deus, que da hora! Elquinho, essa é a espada dos deuses, a Excalibur, cara. O dano base dela tá de 7, cara. Tá, só aqui, dá pra aumentar o dano dela. Com magia? Com algum ritual? Como é que é? Eu vou te mostrar agora, Alquim, mas só, peraí. Então, Alquim, a espada Calibur, pra aumentar o nível dela, é basicamente colocando livros encantados de Smite 5. Você tem algum livro de Smite, por acaso? Eu acho que não. Tenho quase certeza que não, mas posso dar uma olhada. Então, porém, o bagulho é o seguinte. Ela tá com 7 de dano. E ela, cada vez que coloca o livro de Smite, ela aumenta ainda mais. Podendo chegar, tipo, a 100, 200 de dano. Porém, ela tem um problema, Alquinho. Ela não tem dano infinito. E eu quero dano infinito, né, Alquinho? Tá. Quer dizer que ela não ter dano infinito é um problema, sendo que não tem espadas com dano infinito no Minecraft. Ou vai ter, Alquinho. Sem falar que você acha que eu ia gastar mó tempo pra fazer uma espada com 7 de dano? E se eu aumentar ela, dá pra aumentar ela pra 50, assim, e 100 de dano não é muito, né? Depende do referencial.
Bom, Aquinho, agora a gente vai começar o processo para fazer a espada de dano infinito. Tá, beleza. Mas isso vai ficar para outro episódio, pessoas. Então, se vocês querem ver isso quanto antes, deixa o gostei aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, passa no canal do Aquinho, que ele ajudou demais. E em breve a gente vai aparecer com essa espada. Vale lembrar que aqui no seu lado está aparecendo, um card com um vídeo de Dripcraft para você assistir e a playlist completa. Então, clica aí, faz a maratona. Aliás, espero que você tenha gostado do vídeo. É nóis, falou.